para vocês que eu gosto muito. Ela se chama Desculpe-me. Lucas era um menino muito ativo, mas levado. Às vezes falava sem pensar. E por isso, quando estava com raiva, acabava magoando e irritando todas as pessoas. Mas em seguida, quando via o que tinha feito, pedia desculpas. Ele fazia isso o tempo inteiro. Desculpe-me. Desculpe-me, tia. Desculpe-me, mãe. Desculpe, amiguinho. E assim por diante. Um dia, na escola, Júlia, uma coleguinha muito comportada, esbarrou nele e os cadernos dele acabaram caindo no chão. E então, ele disse, sua burra, não olha para onde anda? Não, sua cega. Júlia, muito tímida, disse que tinha sido sem querer. E com os olhos cheios d'água, se afastou. Depois de alguns minutos, Lucas viu o mal que tinha feito, causando a ela, e disse mais uma vez, Júlia, desculpe-me, eu estava nervoso, tá bom? A professora, que tinha presenciado tudo, entregou uma folha para Lucas e pediu para ele amassá-la. Um pouco amedrontado, Lucas amassou o papel, até fazer dele uma bolinha. Agora, disse a professora, abra a bolinha e deixe o papel como estava. Lucas, então, abriu o papel, esticou ao máximo que pôde. Ele estava cheio de pregas do amassado. Por mais que tentasse, Lucas não conseguia fazer o papel ficar como era antes. Então, a professora disse, Lucas, o coração das pessoas é como esse papel. A impressão que neles deixamos será tão difícil de apagar como esses amassados. Você precisa controlar as palavras, ser mais paciente, pensar antes de falar. Para conseguir essa mudança, você podia contar até 10. Quando está diante de uma situação em que pode perder o controle ou magoar alguém. Contando comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tinha tempo suficiente para pensar, fazer ou falar. E essa foi a lição aprendida, quando ele ainda era criança, que muito o ajudou em sua carreira, pois um piloto de avião transporta vidas e precisa estar sempre muito calmo e seguro quando está pilotando. A impressão que deixamos nas pessoas é impossível de apagar. Quando magoamos nossas ações ou nossas palavras, mesmo tentando consertar o erro, pedindo desculpas poderá ser tarde demais. Pedir desculpas é um gesto de educação. Sempre devemos praticá-lo. Mas desculpa não apaga as mágoas nem as decepções. E também não conserta os corações amassados.